put me up on a throne. He let me fall with a drown. And now I'm out on my own. But after thinking it over and over, I got what was coming to me. Just like a sting of a bee, you turn the tables on me. Yes, turn the tables on me. De faixa aqui, colocaram uma música com mais batida, mais graves. No tears, no fears. Remember, there's always tomorrow. So what if we have to part? We'll be together. Caxias com os Barnes, conexão bananinha. Aqui existe uma resistência para transformá-las em oito homes de impedância. Impedância original delas, seis homes. Com essa resistência de porcelana, ela se transforma, se converte em oito homes. Woofer, 6 polegadas, 200 watts RBS. Tweeter, aproximadamente 75 watts RBS. Tudo Bass Reflex. Vem até o fundo da caixa, aproveitando toda a pressão que o grave promove aqui dentro e é eliminado gradativamente através do duto Bass Reflex. As caixas são forradas com lã de vidro. Polegadas, 200 watts RMS, Twitter aproximadamente 75 RMS. Bornes tipo bananinha, para engate rápido. Resistência, transformando a caixa em 8 homes. Caixa também toda forrada com lã de vidro. Eu sou Regis Davi, Tetes Retros, Curitiba, Paraná, Brasil. Fiz a demonstração de um par de caixas acústicas da marca Sharp, ao qual eu retirei os falantes originais e coloquei woofers de 200 watts RMS em cada uma delas. Retirei também os tweeters originais e coloquei tweeters com ímãs mais fortes, aproximadamente 75 watts RMS em tweeters.
produto Bass Reflex eu prolonguei até o fundo da caixa, promovendo maiores graves. Mais graves, perdão. As caixas são todas revestidas com lã de vidro. 100% funcionado.